Bom dia, Josi. Bom Seja dia. bem-vinda. Obrigado, seu Júlio. Então, como eu te falei, a casa não é grande, é uma casa pequena. Eu geralmente uso ela no verão, quando eu venho com a minha família. E as coisas que você vai fazer aqui é simples. Eu quero que você limpe o sofá, lavar ele a seco. Eu tenho os equipamentos, escada. Também o lustre, eu ainda estou pensando se você vai limpar ele ou não, mas o que eu estou precisando são as janelas, dentro e fora. Quê? Lavar janelas? Eu lavo Isso. por dentro. Por dentro eu lavo. Agora por fora, se for a janela daqui de baixo, se for a janela daqui de baixo, eu lavo de fora de boa. Agora a janela lá de cima, seu Júlio, não dá para me lavar não. Lavo por dentro, agora por fora não. Porque eu não vou tá subindo, arriscando minha vida pendurada em janela para poder fazer faxina, não. Eu prefiro minha vida. Minha vida é mais importante. Jamais eu vou fazer, que nem eu vejo algumas pessoas fazendo por aí, se atrepando em janela, se pendurando em janela, que não pode, né? E arriscando a própria vida simplesmente para dar uma faxina que às vezes o dinheiro não compensa. Às vezes não. O dinheiro geralmente não compensa. Então, na parte de cima, por fora, não dá pra mim limpar, não, só limpo por dentro. Mas, Jô, se você for limpar por dentro apenas, e a mancha de fora vai ficar aparente. Quando receber a visita aqui, todo mundo vai olhar que tá sujo. Não vai adiantar só limpar por dentro. Ah, não Eu sei, tenho então. uma escada aqui, lá na área de serviço. Ela não é muito grande, ela é pequena. Mas se você esticar o braço com um rodo ou um pano, você consegue. Pra mim, não, meu filho, não vou ficar pendurada nem janela de fora arriscado cair, não. Eu tenho duas filhas para criar. Minha vida é mais importante. A outra mulher que faz faxina aqui pra gente, ela limpa. Ela não veio hoje porque ela ficou doente. Aí me indicaram você, que você era boa, isso e aquilo. Eu não tô vendo essa boa que falaram pra mim. Não, eu sou boa assim no que eu faço. Agora, para mim tá arriscando minha vida, ficar pendurada em janela, não, meu filho, eu não faço isso não. Pode contratar outra, porque para mim não dá não. E outra, como o senhor falou aí que você tem escada pequena, minúscula, vai que eu tô ali me esticando, né? Eu tô ali me esticando e de repente essa escada minúscula cai aí, não. O senhor não vai. Não, não vai me dar nem suporte se caso acontecer um Ô, Jô, acidente. ninguém nunca caiu da escada. Essa janela sempre é limpa, o pessoal sempre tá limpando, ninguém nunca caiu, nunca houve um acidente. Ninguém Sim. nunca reclamou, você é a primeira. Sim, meu amor, ninguém nunca reclamou, mas eu reclamo. Eu não vou lavar essa janela nessa altura toda que eu tô vendo aqui, não. E pior, com escada minúscula, como falou o senhor, não mesmo. E outra, e o senhor me falou, me informou pelo celular que era uma casa pequena. Pelo valor de R$ 150, o senhor disse que era uma casa pequena, que não teria quase nada para fazer. O que eu tô vendo aqui, não, meu filho, pelo que eu tô vendo aqui, não, 150. E outra, essa casa é enorme. Quantos quartos? Quantos banheiros? Me fale. São 12 quartos, todos com suíte. Aí o senhor quer isso por R$ 150? Não, meu filho, isso aqui o senhor tem que Mas foi contratar. É o valor que você cobrou, Josi. Você deu seu preço, você falou, Sim. ó, minha diária é R$ 150. Eu falei, fechado, eu pago. Sim. O que foi que eu lhe falei? A casa é grande? O senhor falou o quê? A casa é pequena. Não. É coisa simples, não tem muita coisa para fazer não, que é pequena. Mas pelo que eu tô vendo aqui, sua casa é enorme. Isso aqui, para dar uma faxina, o senhor tem que contratar no mínimo umas 10 pessoas. Umas 10 diaristas, Não, minha meu amor. filha, Imagine você quer um. uma só para fazer Você isso quer tudo por R$ 150. Tu tá maluco? Não mesmo. que eu faça uma festa na minha casa de empregados, é? Um monte de gente pra lá e pra cá. Sempre foi uma pessoa, ninguém nunca reclamou. Sim. Mas se uma casa desse tamanho. Sempre foi uma pessoa para limpar isso aqui? Não, meu filho, então isso aí. Sempre. Essa mulher aí, então continua.